since 1995. Growing up, same street, you, me, my ride or die. All the years, it would grow us apart, yeah. Moved away, but you're still in my heart, yeah. Call you up, how you been? Can we play rewind? Yeah, those are the guys you choose. They don't care, no, like I do. I've been waiting on you. Listen to the sound, two hearts beating.
you're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mr. ES, that's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow. Pessoal, não acredito, mas desta vez consegui, minha gente. Ai, graças a Deus, tô até tremendo, tanto correr. Mas consegui limpar a casa dessa vez em uma hora, nem estou acreditando. Bom, meus amores, faltou só o meu cheirinho, que enquanto eu mostro a casa pra vocês, eu já vou passando. Mas consegui passar pano na casa toda, tudo organizadinho. O chão tava muito sujo, gente, muito sujo mesmo. Cheio de terrinha, cheio de cabelo, então, meu Deus, tinha muitos cabelos. Agora passar só o cheirinho na casa, deixar bem perfumada. E até que enfim eu consegui limpar antes do almoço, gente. Olha que beleza. Agora fica a tarde inteira livre pra gente fazer um doce. Eu acho que vou fazer um pudim também lá na panela de pressão. Deixa eu ver. Vou jogar cheirinho no banheiro, não. Vou colocar aqui no corredor também um pouquinho. Então, eu quero ver se eu faço um pudim lá na panela de pressão elétrica, que eu falei pra vocês que fica pronto em 10 minutos. Olha que belezinha. Tudo cheiroso, minha gente. Tudo cheiroso. Olha que maravilha. Essa semana eu vou limpar a casa. No final de semana, quando for fazer a faxina, eu vou tirar esse tapete. Mas, por enquanto, hoje deixei assim mesmo. Hoje não mudei nada, gente. Tirei tapete nenhum de lugar. Só varri, passei um pano mesmo. Tirei pozinho de algumas coisas. Consegui lavar a louça. Deixar também a cozinha organizada. E é isso, olha. Mesa também limpei. Eu acho que eu nem mostrei pra vocês, mas eu limpei também a mesa. Passei um pano. Mostrei pra vocês o tanto de sujeira que eu tirei, né? É muito pó. E a cozinha ficou assim, olha. Consegui também limpar a pedra, gente. Olha. Tudo limpinho. A louça, normalmente, vocês sabem que eu sempre deixo ali, né? Vou deixar aquela louça ali. Aqueles pratos ali pra me levar pro fundo. Mais tarde, meu filho guarda, né? A hora que secar. O importante é que não tem louça pra lavar. Olha que maravilha. Oi, meus amores. Como que vocês estão? Gente, estou aqui sentada. Olha, como cansa limpar a casa correndo. E estou aqui esperando. Já é 12h20. Não almocei ainda. Vou lá almoçar. E eu tô esperando um vídeo subir. Gente, minha internet hoje está horrível. É, eu preciso dar uma saída. Vou ver se eu acho as mudinhas que eu falei pra vocês. Eu quero comprar um vasinho. Porque eu tenho um cacto lá na frente de casa e ele é bem grande. E eu vou plantar um cacto no vaso que eu quero colocar aqui na sala. Sei que você é do quarto, Camila? Camila tava ali limpando o quarto dela. Vocês sabem que eu não limpo mais o quarto das crianças, né? Camila limpa o dela, o cão limpa o dele. E é isso, eu quero ver se eu levo vocês, se eu consigo mostrar alguma coisa. E ver se eu acho também algum lugar aberto. Porque aqui tem vários lugares fechados ainda. Então, meus amores, bem-vindos para mais um vídeo. E parabéns para mim, consegui limpar essa casa em uma hora, nem eu tô aqui acreditando. Mas é isso, gente. É, bora pro vídeo.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about youth. Drinks more lately, ain't got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But a shop was built right across the street. It stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten, our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Meninas, cheguei e olha o que, que eu encontrei, consegui achar. Aqui eu comprei almeirão, rúcula, alface lisa e alface crespo. É, comprei 10 mudinhas de cada, então aqui tem 40 mudas e assim, depois que o Draldo desmanchou alguns canteiros, então acho que esse tanto tá ótimo. Comprei essa pedra aqui, porque comprei esse vaso, vamos lá plantar o cacto, aí eu vou colocar as pedrinhas pra deixar bem bonitinho. Comprei aqui também 2 barras de chocolate. Fui buscar maisena pra gente fazer o nosso doce. Eu peguei também um creme de leite pra fazer um ganache pra jogar por cima. Peguei esse guaraná aqui, gente. Eu tinha experimentado uma vez só. Nossa, eu achei uma delícia. Fala pra mim se vocês conhecem. Cotuba. Ele lembra bastante tubaína, né? Aí eu comprei também esse vaso. Tava R$5, olha. E ele é bem grande. É grande perto desse, né? Esse aqui quebrou, olha, teve um vento tão forte aqui na chácara que derrubou esse rabo de macaco no chão. E o Deraldo queria um vaso grande pra plantar, então eu vou deixar pra ele plantar, porque esse daqui solta uns... Ai, parece um espinho, sabe? E coça bastante a mão. Aí comprei também 2 vasinhos desses, olha, foi R$4 cada. Gente, esse vaso aqui foi R$24. E esse daqui eu comprei porque eu ganhei bastante suculenta da minha vizinha. Gente, umas suculentas lindas, depois eu vou mostrar pra vocês no outro vídeo quando eu for plantar, tá bom? É, e tem 2 vasinhos que ela me deu, de 2 suculentas que eu não tenho, e elas estão lotadas de mudinha. Então, como elas estão bem apertadinhas e não pode deixar, eu comprei esse vasinho pra separar. Vou aproveitar e fazer até mudinha pra minha mãe. E é isso, meus amores. Vou lá mostrar pra vocês o cacto que a gente vai plantar nesse vaso aqui. Pessoal, o cacto que eu vou tirar uma muda vai ser esse daqui. Ele cresce bem grandão, ele fica uma árvore. Então, eu vou tirar esse daqui, olha... Porque ele já tá na tela. E já tem um aqui crescendo, tadinho. Tá até se machucando aqui na telinha. Então, vou tirar esse grande. E plantar no vaso. Eu vou ali agora colocar a grama seca. Eu não vou fazer furo nele, porque cacto não precisa de muita água, né? Mas eu vou encher de grama seca, mais ou menos. Até aqui, assim. Pra poder drenar a água. Então, espera um pouquinho que eu já volto. Pessoal, depois de tanta luta... Eu consegui tirar. Gente, espetei o dedo, a mão, nossa. Mas consegui. Já coloquei grama aqui. Agora eu vou encher de terra, colocar as pedrinhas e já volto mostrando pra vocês como que vai ficar. Bom, plantei o nosso cacto, olha como ficou bonito. Embaixo eu coloquei terra preta e em cima... Aliás, no fundo eu misturei a terra preta com essa terra aí que o Deraldo tirou do canteiro que tinha lá na horta. Mas eu não vou encher muito, não. Eu esqueci de comprar humus de minhoca. Então, agora eu vou colocar só a pedrinha. Depois eu vou limpar o vaso pra gente colocar lá dentro de casa. E é isso, meus amores. Eu acho que ficou bem lindo. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is trust, yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go.
Tcharam! Gente, olha como que ficou lindo. Coloquei aqui, olha. Entre a porta da sala e o vitrô da copa. Olha como ficou bonito. Deixa eu mudar a câmera para vocês verem melhor. Ai, meninas, amei. Fala pra mim o que vocês acharam. Eu fui dormir essa noite pensando nesse vaso, gente. Vocês acreditam? Falei, não, amanhã eu vou ter que levantar, arrumar um vaso pra plantar aquele cacto. Porque eu queria já colocar ele aqui nesse cantinho. Pessoal, não reparem na minha forma. Vou até mostrar pra vocês. É, essa forma aqui, eu já não usava ela fazia tempo. Ainda bem que eu não dei fim. Porque ela é a única que cabe na panela de pressão. Normalmente eu faço pudim, bolo, nessa forma aqui. Que essa é aquela que tem a panela, sabe? Que dá pra você fazer no fogão mesmo, no banho-maria. Mas eu vou fazer na panela de pressão porque é em 10 minutos. E vou mostrar tudinho pra vocês. Pessoal, a nossa receita de pudim de leite condensado é daquela bem simples mesmo. Olha, 3 ovos. Aí vai um leite condensado e uma medida de leite da caixinha do leite condensado, tá bom? Então agora eu vou colocar pra bater tudo aqui e bora pra depois a gente fazer a calda. Meus amores, coloquei minha calda aqui. Eu coloquei 7 colheres de açúcar. Eu não meço pelo copo não, tá? Eu vou pela colher mesmo. Agora eu vou ficar mexendo aqui até derreter. Eu bati ali o leite condensado, o pudim, na verdade, né? Durante uns 3 minutinhos. Então, meus amores, eu parei de falar porque meu celular tá dando bateria baixa já. Preciso colocar o celular pra carregar. Eu bati ali o pudim durante uns 3 minutinhos, tá? No liquidificador. Eu acho que 3 minutos já fica bom. E vou ficar aqui mexendo. E daqui a pouco eu venho mostrar pra vocês a hora que eu coloco a água. Então eu deixo a calda assim. Quando chega aqui nesse ponto, dessa cor. Cuidado pra vocês não deixarem mais escura. E a calda ficar depois meio amarga, tá bom? Eu peguei essa quantidade de água aqui, mas não sei nem se eu vou usar tudo. Vou colocar uns pouquinhos. O fogo, gente, que tinha desligado. Deixa um fogo baixo. Agora eu vou mexendo aqui até misturar bem a água. Na hora de vocês colocarem água, cuidado, tá, gente? Porque é perigoso espirrar e vocês se queimarem. Vou colocar mais um pouquinho de água. Pronto, gente, a calda já está pronta, olha. Tá grossinha. E eu usei só um pouquinho de água, tá bom? Então, não usei meio copo, não. Mas daí tem gente que usa meio copo. Aí vai da preferência de vocês. Mas olha que calda bonita. Gente, na panela de pressão, olha, na vasilha dela mesmo, eu coloquei 3 copos desse aqui de água. E agora eu vou colocar aquela forma aqui pra gente poder colocar o pudim. Meninas, vocês conseguem ver a quantidade de água ali? Ficou até a metade da forma. É, eu coloquei 3 copos, mas depende do tamanho da panela de pressão de vocês, tá bom? Essa daqui, ela é de 5 litros. Então, 3 copos dá certinho. Agora eu vou fechar ela e vou mostrar pra vocês a opção que a gente coloca. Essa minha, ela já tem a opção pudim, olha. E ele mostra 10 minutinhos. Quando a água já estiver quente, aí sim que ela vai começar a pegar pressão, tá? Então, agora nós vamos fazer o nosso pavê. Gente. Pessoal, pro creme do nosso pavê, aqui tem uma lata de leite condensado, olha, dessa de caixinha. Aí eu vou colocar a mesma medida de leite
uma gema só de ovo, tá? Vocês tiram a clara. E uma colher de maisena. Tem colherão. Uma colherão, né, mãe? É. E antes da gente ligar o fogo, agora a gente vai mexer tudo para dissolver bem a maisena, para não fazer aquelas... Deixa aquelas bolinhas. Prontinho, gente, olha. Tudo misturado. Mas, calma, vem mais pra cá, mãe, pra mostrar. Olha lá. Esperei que eu vi uma bolinha aqui. Pronto. Tinha uma bolinha, gente, de maisena. Agora sim, tudo misturadinho. O David vai ligar o fogo. Espera aí, David. Pronto, pode ligar. E agora eu vou ficar aqui mexendo até engrossar. É pra lá que vira. Ah, tá. Gente, daí a gente não sabe nem se ligar o fogão. Aí. Esse daqui que liga? Pra, é, mas pra cá você vai apertar. Aperta o botão. Ah! Do outro lado, David. Nossa, gente! Que sacrifício! Deixa no fogo baixo? Põe no fogo baixo. Isso é... Eu tô até esquecendo de falar pra vocês. Gente, é no fogo baixo, tá? Vocês vão mexendo até engrossar. Quando engrossar, eu volto a mostrar pra vocês. E, pessoal, a panela acabou de apitar, olha. Já se passaram os 10 minutos. Agora eu vou desligar da tomada. Vou virar o pininho aqui, olha. E vou deixar aí pra sair a pressão sozinha. E daqui a pouquinho a gente volta. E espero que dessa vez dê certo. Pronto, meus amores, olha como engrossou. E quando chega nesse ponto, a gente coloca uma caixinha, olha, de creme de leite. E aí na mistura. Deide, fala oi, você me falou oi aqui nesse vídeo. Oi, mãe, tá suja aqui você. É o creme de leite que voou em mim. Gente, ele é pra comer o fogão. Nem limpei o fogão ainda depois do almoço, né, David? Uhum. Estou aqui focada nos doces. Porque hoje eu quero comer doce. Hoje ela tá que nem João Maria, gente. Por que João Maria? Aquela senhorinha lá. Ah, eu tô fazendo docinho pra você? Ai, David. Bem que você gosta, né? Bom, deixa eu mexer aqui. Gente, vou terminar de misturar tudo aqui. E daqui a pouquinho a gente já vai começar a montar. Yes. Fazer a montagem do nosso pavê. Então, gente, nós vamos usar essa bolacha aqui. Ela aqui, ó. Meninas, o David que tá aí gravando, tá aqui brigando comigo que ele quer gravar. É lógico, agora... Mostra o prato direitinho. É, nós vamos usar esse prato e nós vamos usar isso daqui, ó. Bem pequenininho, né? Porque tem pra que tem esse prato de leite, David? É, não sei. Você quer gravar, não sabe? Meninas, lavei minha mão, que eu não tenho paciência de ficar com garfo, não. Agora a gente vai ficar molhando as bolachas assim, olha. Mostra, David. Olha lá, gente, olha ela boiando. É só dar uma molhadinha mesmo e a gente já vai colocar, olha, na nossa travessa. Isso mesmo. Bom, vou terminar a camada aqui e já volto com vocês. Pronto, terminei de colocar a bolacha aqui. E agora a gente vai colocar a nossa primeira camada do creme. Ó, gente, que gostoso. E agora espalha com a colherzinha, né, mãe? Uhum. Tem que deixar bem... Bom, pessoal, agora a gente vai fazendo assim. Agora vou colocar outra camada de bolacha até acabar o creme. E daqui a pouquinho já vai estar pronto. Bom, a primeira parte nós terminamos. Agora eu vou colocar na geladeira e vou deixar por meia hora. Pra depois a gente fazer o ganache pra colocar por cima, tá bom? Bom, agora estou aqui terminando de tirar a pressão da panela pra gente poder ver como que está o nosso pudim. Se esse aqui também deu certo. Tcharam! Parece que deu sim. Pronto, gente. Olha, tá cozido. Vou deixar aberto assim pra dar uma esfriadinha pra mim conseguir tirar essa forma. E é isso, meus amores. Pelo jeito deve estar delicioso. Meus amores, chegou o momento de virar. Eu passei uma faquinha toda em volta e parece que tá soltinho. É, não tá tão frio não, tá bem morninho. E essa é a parte que eu tenho mais medo.
Mas bora lá ver se vai dar certo. Ai, gente, eu não coloquei retinho no prato. Mas não quebrou, não. Aliás, quebrou, né? Uns pedacinhos. Gente, olha isso aqui. Ai, vou passar até uma colher pra tirar essas caldas. Que eu... Pra mim tem que ter bastante calda. Nossa, ficou grosso. Ai, Jesus. Mas eu vou jogar aqui dentro mesmo. Ai, nem vou colocar mais. Gente, tudo bem que eu não medi certinho, né? Bem no meio do prato, mas olha. Ai, como ficou bonito. Eu amo pudim que fica assim, olha, com essas bolinhas. Pra quem não gosta, é só colocar uma colher de maisena, tá bom? Que aí ele fica bem lisinho. E olha que delícia. Agora eu vou colocar na geladeira pra ficar bem geladinho pra gente comer mais tarde. Gente, acho que já tem uma hora que meu doce tá na geladeira. Eu tava lavando louça. Olha o tanto de louça que eu lavei. Bom, agora vamos fazer o ganache. Na receita pede 200 gramas de chocolate. Ou meio amargo ou ao leite, né? E depende do gosto de vocês. Esse daqui tem 90 gramas só. Então comprei só dois, gente, porque tava muito caro no mercadinho. Não fui no mercado grande, não. Fui no mercadinho pequeno mesmo, que tem pouca gente. Aliás, não tinha ninguém, graças a Deus. E aqui a gente vai colocar também, olha, um creme de leite. Pode ser da preferência de vocês mesmo. Normalmente eu sempre derreto o chocolate no micro-ondas. Hoje vai ser a primeira vez que eu vou derreter no fogão e eu espero que dê certo. Então agora eu vou mexer aqui até derreter tudinho. Daqui a pouquinho a gente coloca no doce. Bom, peguei três bolachas, triturei e coloquei assim por cima só para decorar. Mas aí fica como uma opção, né? Se vocês não quiserem, gente, não tem problema. Coloca só o ganache que também vai estar ótimo. Mas eu prefiro colocar assim que acho que fica assim mais bonitinho, né? Olha que delícia, meninas. Pega do vizinho aqui, ó. Meus amores, então foi esse o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Obrigado pela companhia. Obrigado por vocês terem assistido. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!